Em nome de Deus do povo de Parnamirim, dou por aberta a sessão e convido o vereador Binho de Ambrosio para fazer a leitura bíblica. Comendo com eles, ordenou-lhes que não se afastassem de Jerusalém, mas que esperassem ao cumprimento da promessa de seu pai, que ouviste, disse ele, da minha boca, porque João batizou na água, mas vós sereis batizados com o Espírito Santo daqui a poucos dias. Apóstolos, capítulo do 4 ao 5. Passaremos a leitura da ata pelo segundo secretário Rogério Santiago. Boa tarde a todos. Leitura da quinta sessão ordinária do primeiro período legislativo, realizada aos 7 dias do mês de março do ano 2017, às 17h30 minutos, no plenário desta Casa Legislativa. O senhor presidente Irani Guedes de Medeiros, ladeado pelo vice-presidente Abidene Salustiano da Silva e pelo primeiro secretário Gustavo Negócio de Freitas, segundo secretário Rogério Santiago, além dos demais, Alexandra Conceição, Nunes da Silva, Antônio Tiago Cartaz Ferreira, Carlos Alberto da Silva Tagino, Fativan Alves Moura de Paiva, Milton Pereira, Ítalo Brito Siqueira, Jeová Alves da Costa, Manuel Diniz, Paulo Barbosa da Silva Júnior, Paulo Estevam de Miranda Borges, Raimunda Nilda da Silva Cruz e Vandilma Maria de Oliveira. Ausentes vereadores: Antônio Tiago Cartaxi, com suas faltas justificadas, as vereadoras Cátia Carvalho de Lima e Raleza Freire dos Santos. O presidente deu por aberta a sessão ordinária, convidando o vereador Jeová Alves da Costa para fazer a leitura da mensagem bíblica lida no capítulo 121 do livro de Salmos. As atas da 94ª sessão ordinária do ano de 2016 e 105ª sessão ordinária do ano de 2016 foram lidas e aprovadas por unanimidade dos presentes. O expediente do dia constou de requerimento legislativo número 004/2017, autor Poder Legislativo Municipal, vereadora Fativan Alves Moura de Paiva; requerimento legislativo número 005/2017, autor Poder Legislativo Municipal, vereador Abidene Salustiano da Silva; moção de pesar número 004/2017, autor Poder Legislativo Municipal; indicações número 022, 023, de autoria do vereador Irani Guedes de Medeiros; indicações número 076, 077, de autoria do vereador Gustavo Negócio de Freitas. Indicações número 099 e 126, 2017, de autoria da vereadora Raimunda Nilda da Cruz. Indicações número 127, de autoria do vereador Ítalo de Brito Siqueira; indicação número 128, 2017, de autoria do vereador Alexandro da Conceição Nunes. Comunicados do Ministério da Educação, números 218240, 218239, 237247, 237263, 2016, da vereadora de autoria Vandilma Maria de Oliveira. Foi convidado a ocupar a tribuna o vereador Ítalo de Brito Siqueira. O mesmo iniciou seu pronunciamento comentando sobre a quantidade de lixo nas ruas do município de Parnamirim e afirmou ter percebido o esforço do secretário municipal de limpeza urbana, o senhor Gutenberg, que ele tem feito para manter a cidade limpa. Porém, o lixo tem aumentado e, com esse período de chuva, a situação se agrava e piora nas questões de saúde pública. O tribuno explicou que o lixo é saúde pública, mas é preciso se criar uma campanha educativa, porque o povo também é culpado, e necessária conscientização sobre o descarte de lixo nas ruas, esclarecendo que o lixo nas ruas causa proliferação das doenças.
Prosseguindo, o tribuno esclareceu que existe uma lei com medidas punitivas sobre o descarte de lixo, como também a criação de uma campanha educativa no município de Parnamirim. O tribuno solicitou a união de todos os colegas vereadores, inclusive a participação da população parnamirinense, em prol da solução. Foi concedida uma parte ao vereador Rogério Santiago, o mesmo afirma que o lixo nas ruas é falta de educação, porém é preciso unir forças e usar os meios que temos para tentar conscientizar cada morador do município de Parnamirim. O vereador Rogério Santiago finalizou seu aparte sugerindo aos colegas vereadores unirem forças e na tentativa de intensificar, além de uma coleta seletiva no município de Parnamirim, a implantação e instalação de usina de reciclagem, pois isso já é uma realidade em outros municípios e tem dado oportunidade à população de ser inserida no campo de trabalho e conscientizando a população através do mesmo. O vereador Alexandro da Conceição Nunes da Costa, o mesmo foi concedido uma parte, onde afirmou que a conscientização é um dos fatores primordiais. O vereador Alexandro da Conceição Nunes finalizou seu aparte afirmando a necessidade do cuidado do proprietário destes terrenos, de forma de prezar o bem-estar dos moradores. O vereador Ítalo de Brito relembrou a função do vereador sobre a fiscalização e comentou sobre o Plano Municipal de Educação de Parnamirim. E na oportunidade solicitou o cumprimento da lei sobre a eleição dos direitos das escolas municipais, que seja realizado pela população, como também sugeriu que o dinheiro vá direto à escola e a merenda seja administrada pela própria diretora eleita. Foi convidada a ocupar a tribuna a vereadora Vandilma Maria de Oliveira, mesmo iniciou seu pronunciamento relatando fatos ocorridos nos bairros Parque de Exposição 1, Parque das Árvores, em Nova Parnamirim. No bairro Parque de Exposição 1, o principal problema é a falta dos serviços de saúde, apesar de ter apenas um equipamento público e uma escola, mas eles são carentes de tudo e aquela comunidade está chamando a atenção dos vereadores. Os moradores solicitam apoio do vereador Irani Guedes Medeiros nessa questão de saúde. No bairro Parque das Árvores, a situação ainda é pior, porque não tem nenhum equipamento público, sendo necessária a construção de uma creche, pois encontra-se em casa mais de 300 crianças sem direito à educação. A vereadora Maria de Oliveira Vandilma encerrou seu pronunciamento comentando sobre as eleições diretas para os diretores da escola e comentou que já deveriam ter acontecido na sua totalidade. O presidente Irani Guedes de Medeiros relatou sobre a ausência de serviço da saúde no bairro do Parque de Exposição 1, explicando que foi principalmente pela falta de planejamento junto com a promessa sem compromisso, e relembrou que o ex-vereador Cleine José dos Santos fez uma indicação solicitando a construção de um posto de saúde tipo 1 para atender aqueles moradores. O tribuno pede ao vereador Gustavo Negócio para analisar o projeto e assim aprovar para benefício da população. Em seguida, o presidente Irani Guedes convida a vereadora Nilda para relatar a programação e comemoração do Dia da Mulher. E assim ela o faz. O vereador fala em relação ao pronunciamento da vereadora Fativan Alves e da vereadora Nilda na noite de ontem. Disse que foi em loco, viu o que estava acontecendo e depois foi à Secretaria da Educação. E soube que a demora em atender os serviços é basicamente por conta burocrática. O vereador Gustavo Negócio responde dizendo que tudo será resolvido, mas que é preciso entender que se está no início do governo, vai procurar as informações e trazer. Foi concedido uma parte ao vereador Betinho da Mala, ele reivindica mais transporte escolar, contraparteando o vereador Ítalo Brito, explica ao vereador Betinho da Mala que se precisa de auxiliar no transporte escolar. Mas essa lei já existe e o que falta é fazer com que ela funcione. O vereador Gustavo Negócio disse que está à disposição para se resolver a questão inerente ao município de Parnamirim. Não havendo mais nenhum vereador a ocupar a tribuna e nenhuma matéria a deliberar, o senhor presidente deu por encerrada a sessão, convocando outra para o dia seguinte, do corrente mês e horário regimental. E para constar eu, Rogério Santiago, segundo secretário, fiz lavar a presente ata, após lida e aprovada, será assinada pelos membros da mesa diretora. Plenário, doutor Mário Medeiros, 7 de março de 2017. Ata da 6ª sessão ordinária do primeiro período legislativo, realizada aos 8 dias do mês de março do ano 2017.
No plenário desta Casa Legislativa, o senhor presidente Irani Guedes de Medeiros, ladeado pelo vice-presidente Abidene Salustiano da Silva e pelo secretário Gustavo Negócio e Rogério Santos, secretário, além dos demais Alexandre da Conceição, Tiago Cartacho, Fativan Alves Moura, Hamilton Pereira, Jeová Alves da Costa, Manuel Diniz, Paulo Barbosa da Silva Júnior, Paulo Estevo de Miranda Borges, Raimundo Anilda da Cruz, Ivan Oliveira. Ausentes com suas faltas justificadas, as vereadoras Cátia Carvalho de Lima e Raleça Freire dos Santos. O presidente deu por aberta a sessão ordinária, convidando a vereadora Raimunda Nilda para fazer a leitura da mensagem bíblica lida no capítulo 111 do livro de Salmos. As atas da 126ª sessão ordinária do ano de 2016 e sessão especial de posse do prefeito e vice-prefeito do ano de 2017 foram lidas e aprovadas por unanimidade dos presentes. O expediente do dia constou do projeto de resolução número 007/2017, autor Poder Legislativo Municipal. Vereadora Vandilma Maria de Oliveira, parecer de Comissão Permanente de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira ao Projeto de Lei Complementar 001/2017, de autor Poder Legislativo Municipal. Mesa Diretora, parecer da Comissão Permanente de Constituição, Legislação e Redação Final ao Projeto de Lei Complementar número 0101/2017, autor Poder Legislativo Municipal. Mesa Diretora, indicações número 052 e 039, de autoria do vereador Irani Guedes de Medeiros. Indicações número 078 e 079, de autoria do vereador Gustavo Negócio de Freitas. Foi convidado a ocupar a tribuna a vereadora Vandilma Maria de Oliveira. A mesma iniciou seu pronunciamento, cumprimentando todas as mulheres, todos os vereadores e todos que aqui estão, presentes no plenário. A tribuna comentou sobre o projeto de resolução de sua autoria, onde acrescenta o artigo 2º da resolução 03/2015, que a bancada masculina também possa participar da escolha da comenda professora Eva Lúcia, e solicitou aos colegas vereadores que votem a favor do citado projeto. Foi concedido uma parte ao vereador Paulo Estevo de Miranda Borges. O mesmo concordou com o projeto de resolução 07/2017, de autoria da vereadora Vandilma Maria de Oliveira. Prosseguindo a tribuna, afirmou a importância da participação das mulheres em todos os segmentos da sociedade, principalmente na política, e espera que o número de mulheres parlamentares no Brasil e no mundo aumente. Foi concedido uma parte ao vereador Antônio Tiago Cartacho. O mesmo parabenizou a vereadora Vandilma Maria de Oliveira pelos temas e comentou que também concorda com o projeto de resolução 07/2017. Prosseguindo, o tribuno comentou sobre a Escola Estadual Apolinário Barbosa em Pirangi Praia, onde foi divulgada uma matéria na TV e todos puderam ver a calamidade em que se encontra a escola. O tribuno afirmou que, após assistir a matéria, procurou imediatamente o deputado estadual Galeno Torquato, onde logo em seguida o deputado fez contato com a Secretaria de Educação do Estado para conversar com o governador Robson Faria de Mesquita, para ver se há possibilidade de inserir a Escola Apolinário Barbosa no RN Sustentável. O vereador Ítalo de Brito Siqueira concluiu que quer participar e lutar pelo município de Parnamirim. O vereador Gustavo Negócio de Freitas agradeceu a parte e comentou que é preciso acabar com essa ponte imaginária. Como bem falou a vereadora Cátia Carvalho de Lima, prosseguindo, o tribuno relatou um fato ocorrido com a ex-governadora, a senhora Vilma de Farias, e o ex-prefeito de Parnamirim, o senhor Agnello Alves. O vereador Gustavo Negócio de Freitas encerrou seu pronunciamento afirmando que vai buscar as obras para a Escola Estadual Apolinário Barbosa, em Pirangi Praia. O vereador Irani Guedes de Medeiros também fez e não foi atendido em questão à UPA no bairro de Nova Esperança e percebeu o descaso com a população no que diz respeito ao acesso. Comentou sobre a escola também Apolinário Barbosa em Pirangi, Praia de Pirangi, que o vereador Gustavo Negócio de Freitas citou e relembrou a todos a importância de monitorar as verbas que se vêm para as escolas. Foi concedido uma parte ao vereador Alexandre de Conceição Nunes da Silva. O mesmo saudou
todas as mulheres e afirmou que é falta de interesse em se resolver os problemas da escola do município. O presidente Irani Guedes de Medeiros relatou sobre a deficiência no Brasil em relação à saúde, educação e segurança, encerrando o pequeno expediente. O presidente passou para a ordem do dia, colocando em única discussão e única votação o requerimento legislativo número 04/2017, autor Poder Legislativo Municipal, vereadora Fativan Alves Moura de Paiva. Questão de ordem, a vereadora Fativan Alves Moura de Paiva solicitou fazer a defesa do requerimento legislativo em votação. O presidente Irani Guedes de Medeiros deu a palavra à vereadora Fativan Alves de Moura, que logo em seguida proferiu com sua defesa. Questão de ordem, o vereador Gustavo Negócio de Freitas orientou a bancada a votar a favor do requerimento legislativo em votação. Logo em seguida foi aprovado por unanimidade. Prosseguindo, foi colocado em única discussão e única votação o requerimento legislativo 05/17, autor Poder Legislativo Municipal, do vereador Abdênio Salustiano da Silva. Questão de ordem, o vereador Paulo Estevam de Miranda Borges solicitou a defesa do autor do requerimento legislativo 05/2017. O presidente Irani Guedes de Medeiros passou a palavra ao vereador Abdênio Salustiano da Silva, que logo em seguida proferiu com sua defesa. Encerradas as discussões, o requerimento legislativo 05/2017, autor legislativo municipal, Poder Legislativo Municipal, vereador Abdênio Salustiano da Silva, foi aprovado por unanimidade dos presentes. Prosseguindo, foi colocado em única discussão e única votação a moção de pesar 04/2017, Poder Legislativo Municipal. O presidente convidou a todos a participar da semana de comemoração ao Dia Internacional da Mulher no plenário Dr. Mário Medeiros, com os seguintes eventos. Roda de conversa, dia 9, e sessão solene de entrega de comenda, professora Eva Lúcia, no dia 10 de dezembro, dia 10 às 19 horas. O presidente Irani Medeiros parabenizou a todas as mulheres, em especial sua esposa, a senhora Sandra Guedes. Não havendo mais nenhum vereador a ocupar a tribuna e mais nenhuma matéria a deliberar, o senhor presidente da sessão ordinária convocou outra para o dia seguinte do corrente mês e horário regimental. E para constar, eu, Rogério Santiago, segundo secretário, fiz lavrar a presente ata, que após lida e aprovada será assinada pelos membros da mesa diretora. Plenário Dr. Medeiros, 8 de março de 2017. Senhor presidente, atas lida. Lidas. Atas em discussão. Em votação. Aprovada. Passaremos à leitura do expediente pelo primeiro secretário, Gustavo Negócios. Boa noite a todos. O expediente do dia consta com projeto de leis, requerimentos, indicações, pareceres das comissões e correspondência. Fazer a verificação do quórum, senhor presidente. Presente em plenário, vereador Ítalo, vereador Betinho da Mala, vereadora Fativan, vereador Binho de Ambrósio, vereador Pastor Alex, vereadora professora Nilda, vereadora Vandilma, vereador Paulo Miranda, vereadora Ralessa, vereador Tiago Cartacho, vereador Paulão Júnior, vereador Jeová Alves, vereadora Cátia Pires, vereador Rogério Santiago, vereador Abdênio. Com falta justificada, o vereador Diniz. Projeto de lei. Projeto de lei ordinário número 018/2017. Concede abono especial no mês de abril de 2017 e maio do mesmo ano, em razão à celebração da Semana Santa e Dia das Mães, para os servidores do quadro de pessoal efetivo na Câmara Municipal de Parnamirim.
Autor, a mesa diretora. Projeto de lei número 020/2017. Dispõe sobre a criação do dia da adoção no âmbito do município de Parnamirim. Fica instituído no dia 20 de maio o dia mundial, o dia municipal da adoção no município de Parnamirim, nos termos da lei 10.447, de 9 de maio de 2002, da Constituição Federal. Vereador ator, autor, Tiago Cartacho. Requerimentos. Requerimentos legislativos. Gabinete do vereador Antônio Tiago Cartacho. Requerimento número 08/2017. A mesa diretora da Câmara Municipal de Parnamirim. Vereador Tiago Cartacho, com assento nessa igreja casa, vem nos termos regimentais, conforme disposto no artigo 150 do Regimento Interno, requerer que seja emitido um convite ao senhor Michel Dantas, comandante da Guarda Municipal do município de Natal, para que sejam repassadas informações a respeito da elaboração, estruturação, implantação, atuação e desempenho do referido órgão. Indicações. Indicação número 234/2017. Vereador Irani Guedes indica ao chefe do executivo extensiva à Secretaria Municipal de Transporte a reiteração das indicações 570/2013, 358/2016, referente à solicitação de um abrigo de passageiro no cruzamento Avenida Manuel Costa e Odilon Braga, no bairro de Boa Esperança. Indicação número 235/2017. Vereador Irani Guedes indica ao chefe do executivo extensiva à Secretaria de Obras a reiteração da recuperação da pavimentação pelo método Biprá na Rua da Paz, na Rua da Esperança e na Rua da Esperança, no bairro de Monte Castelo. Indicação 261/2017. Vereador Binho de Ambrose indica ao chefe do executivo extensiva à Secretaria Municipal de Obras Públicas que tome providências urgentes quanto ao problema do alagamento proveniente da água da chuva na Avenida Presidente Getúlio Vargas, no trecho do Cemitério Público de Parnamirim, no bairro de Monte Castelo, nesta cidade. Vereador Bime de Ambrose indica ao chefe do Executivo Municipal extensiva assistência social e à Secretaria de Saúde para a construção de uma comunidade terapêutica municipal. Indicação número 262/2017. Indicação 244/2017. Vereador professor Ítalo indica ao chefe do Executivo Municipal extensiva selinha possibilidade de limpeza na rua Tenente Vitor Lourenço Bernardes, em Nova Parnamirim, neste município. Indicação número 258/2017. Vereadora Raleza Freire indica ao chefe do Executivo extensiva Secretaria de Obras que viabilize esforços para realizar o recapeamento com asfalto na via localizada na Avenida Bela Parnamirim, bairro do Jockey Club, próximo à Igreja Assembleia de Deus, nesta cidade. Indicação número 264/2017. Vereadora professora Nilda indica com caráter em extrema de urgência ao chefe do Executivo extensiva à Secretaria Municipal de Saúde que providencie uma ambulância tipo D, denominada Ambulância UTI Imóvel, para a Maternidade Divino Amor. Indicação número 266/2017. Vereador Betinho da Mala indica ao chefe do Executivo Municipal extensiva serviços, Secretaria de Serviços Urbanos, o serviço de conserto e manutenção de fios, cabos, lâmpadas e caixa de disjuntores elétricos, que estão trazendo grande risco a moradores e frequentadores da Praça da Mangueira, no bairro do Conjunto Parnamirim 2.
Indicação número 268/2017. Vereador Betinho da Mala indica ao chefe do Executivo extensiva à Secretaria de Obras que viabilize a construção de uma academia de melhor idade em um terreno possivelmente disponibilizado pela Prefeitura no bairro do Parque Exposição. Indicação número 273/2017. Vereadora professora Nilda vem reiterar as indicações número 37/2015, 749/2013, é o chefe do Executivo, que solicita uma parceria, um convênio com o Governo do Estado do Rio Grande do Norte, através da Secretaria Estadual de Segurança Pública, com o objetivo de implantar no município de Parramirim o sistema de vídeo monitoramento. Indicação 298/2017. Vereador Gustavo Negócio vem respeitosamente e reiterar a indicação número 058/2017 do vereador Abidênio e 288/2017 do vereador Pastor Alex ao excelentíssimo prefeito municipal de Parramirim, extensiva à Secretaria de Trânsito e Transporte, que sejam realizados esforços no sentido de regularização e identificação dos mototaxistas deste município. Indicação número 299. Vereador Gustavo Negócio vem reiterar a indicação número 707/2015. A ser encaminhada ao diretor e coordenador de habilitação do DETRAN do Rio Grande do Norte, onde solicita junto ao DETRAN um curso de capacitação e especialização para os mototaxistas e motofretistas, um curso de forma gratuita no município de Parnamirim. Indicação número 278/2017, vereador Tiago Cartacho, vem reiterar o indicativo da vereadora Elianai, número 042/2013, número 088/2014, número 102/2015, número 012/2016, junto à presidenta da mesa diretora e ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria da Educação, a implantação de um centro infantil no Parque Cabugi, nas proximidades da Refesa, no bairro de Emaús. Indicação número 279/2017, vereador Tiago Cartacho, vem reiterar os indicativos da ex-vereadora Elianai Cartacho, número 048, número 020/2014, 223/2015 e 316/2016, junto à presidência da mesa diretora e ao chefe do Executivo Municipal e extensiva Secretaria Municipal da Educação, a implantação de um centro infantil nas proximidades da Igreja Presbiteriana do Brasil, no bairro de Boa Esperança, nesta cidade. Indicação número 282/2017. Vereadora Fativan Alves indica ao chefe do Executivo, extensiva à Secretaria de Obras, a construção de uma nova entrada principal no cemitério público São Sebastião, no bairro de Monte Castelo. Indicação número 283/2017, vereadora Fativan Alves, indica ao chefe do Executivo, extensiva à Secretaria de Serviço Urbano, que disponibilize tendas permanentes para o cemitério público São Sebastião, no bairro Monte Castelo. Indicação número 284/2017, vereadora Cátia Carvalho de Lima, indica ao chefe do Executivo, extensiva Secretaria de Obras, que seja realizada a duplicação na Avenida São Miguel dos Caribes, em Nova Parramirim, nesta cidade. Indicação número 286/2017, vereador Rogério Santiago, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Trânsito, que gestione esforço para implantar, conforme a lei, número 1788, de 29 de julho de 2016, em especial as farmácias situadas
no centro do município de Parnamirim. Farmácia de manipulação ao farmacêutico, Avenida Brigadeiro Everaldo Breves, e Farmácia Santa Fé, na Avenida Presidente Getúlio Dornelli Vargas, todas localizadas no centro da cidade. Vereador Paulão Júnior indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Serviços Urbanos, que seja viabilizado um projeto para implantação de um crematório público no município de Parnamirim. Indicação número 253/2017. Vereador Abidense Salustiano indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Turismo e o Departamento Nacional de Infraestrutura, DENIT, a construção de dois postos de boa-vinda nas entradas do município de Parnamirim, sendo uma no limite territorial com São José e Macaíba e outro na BR-101, limite territorial com o município de São José do Mipibu. Indicação número 320/2017. Vereador Abidênio vem indicar o excelentíssimo chefe do Executivo. Extensiva Secretaria de Obras Públicas, a pavimentação em paralelepípedo pelo método Bripar, Rua Cristo Rei, no loteamento Parque das Orquídeas, em Parnamirim. Tem que fazer só uma observação aqui, viu, vereador Abidene, depois, para corrigir. Indicação número 285/2017. Vereadora Cátia Carvalho indica ao chefe do Executivo, extensiva Secretaria Municipal de Serviço Urbano, que seja realizada a melhoria da iluminação da Avenida Pamplona de Menezes, em Nova Parnamirim, nesta cidade. Indicação número 288/2017. Vereador Pastor Alex vem reiterar o chefe do Executivo Municipal, ao senhor Rosana Taveira, extensiva Secretaria Municipal de Trânsito e Transporte, a indicação número 058/2017 do vereador Abidênio, que seja realizado esforço no sentido de regularização e identificação dos mototaxistas nesse município. Indicação 292/2017, vereadora Raleissa Freire indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Trânsito e Transporte, para que imponha esforço no sentido de realizar a ampliação e a urbanização de todo o canteiro central na Avenida Paulo Afonso, nesta cidade. Indicação 293/2017, vereadora Vandilma Maria de Oliveira indica ao chefe do Executivo Municipal a criação de uma comissão temporária para estudo sobre a criação do regime próprio da Previdência no município de Parnamirim. Indicação 295/2017, vereadora Vandilma Maria de Oliveira indica ao chefe do Executivo, extensivo à Secretaria Municipal de Saúde, a celebração de convênio junto com a UNP, Universidade de Potiguar, para castração de animais em situação de rua ou adotado por família de baixa renda no município de Parnamirim. Indicação número 293/2017. Vereadora Vandilma indica ao chefe do Executivo Municipal, isso aqui já foi. Indicação número 318, vereador Rogério Santiago, extensivo ao chefe da, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensivo à Secretaria de Transporte, que gestione esforços para remover e instalar um local melhor apropriado ao abrigo de passageiros situado em frente ao Colégio Overdose, localizado na Avenida Bel Cabral, bairro Nova Parnamirim, para que no local seja implantado um estacionamento rotativo para embarque e desembarque de passageiros, em especial para os cadeirantes.
Pareceres das comissões. Parecer do projeto de resolução número 01/2017. Vem ao exame de comissão de Constituição, Legislação e Redação Final. O projeto de resolução da autoria da mesa diretora da Câmara Municipal de Parramirim, que dispõe sobre modificar o artigo 1º da resolução número 003/2016 e da outras providências. Fica autorizado a admissão pela Câmara Municipal de Parramirim, sem vínculo empregatício, de estudantes através de convênio, dando-lhes oportunidade de estágios a nível superior em áreas de atuação específicas, vinculado à estrutura de ensino particular e pública. Conclusão. Em relação a este aspecto, cabe a essa comissão examinar e resta observado os requisitos constitucionais relativos às atribuições desta Câmara Municipal, razão pela qual opinamos favoravelmente a aprovação do projeto de resolução, que ora submeto à apreciação dos meus ilustres pares. Parlamento, 22 de março de 2017. Gustavo Negócio de Freitas, presidente e relator. Tiago Cartaz, primeiro secretário, membro. Ralessa Freire, segundo secretário, membro, concordando com o parecer. Parecer número 01/2017, projeto de lei 039/2016, Gabinete Civil, que acrescenta a lei número 1335, com inciso 8. Projeto de lei de criação de regulamentação da Fundação Pública de Conselheiro Tutelar, município de Parnamirim. Relator. Vereador Ítalo. Opinamos, portanto, em conclusão, pela constitucionalidade, juridicidade, regimentalidade e boa técnica legislativa do projeto da Lei nº 39/2016. E votamos quando ao mérito por sua aprovação parcial, opinando por substituir por meio de emenda para constar no artigo 15, inciso 8, relatório trimestral, é como voto, como exposto. Artigo 8, encaminhar ao Conselho Municipal da Criança e do Adolescente e à Secretaria Municipal de Assistência Social, relatório trimestral das atividades desenvolvidas, bem como efetuar o registro de todos os atendimentos no sistema de informatização para a infância e adolescência. Parramirim, 7 de março de 2017. Ítalo Siqueiro, presidente. Vereadora, professora Nilda, primeira secretária. Vereadora Cátia Carvalho, segunda secretária. Parecer número 01/2017, que altera o artigo 2 e acrescenta 1, 2, 3 e 4 à lei 1776, de 1º de junho de 2016. Projeto de lei número 046, que altera o artigo 2 e acrescenta. Relator, vereador Ítalo. Opinamos, portanto, em conclusão, pela constitucionalidade, juridicidade, regimentalidade e boa técnica legislativa do projeto de lei número 46 de 2016 e votamos quanto ao mérito por sua aprovação total sem ressalvas. É como voto. Parramirim, 7 de março de 2017, vereador Ítalo, presidente. Raimunda, professora Nilda, vereadora, primeira secretária. E Cátia Cavalho de Lima, segunda secretária. A votação, o relator. Quem foi o relator do projeto? Parecer número 01/2017, da Frente Parlamentar em Defesa da Educação e da Cultura. Frente Parlamentar em Defesa da Educação e da Cultura. Relator, o vereador Ítalo. Não estava certo. Tinha aqui lá. Desculpe, vereador.
Conclusão, voto. Opinamos, portanto, em conclusão, pela constitucionalidade, juridicidade, regimentalidade e boa técnica legislativa do projeto e da resolução da Câmara, número 06/2017, e votamos quanto ao mérito por sua aprovação sem ressalva. Parnamirim, 7 de março de 2017. Relator, presidente, vereador Ítalo. Primeira secretária, vereadora, professora Nilda. Segunda secretária, Cátia Carvalho. Correspondência. Ofício número 246/2017 do gabinete do DENIT. Natal, 23 de março de 2017. A Sua Excelência Irani Guedes, presidente da Câmara Municipal de Parnamirim. Assunto: arborização da BR-101, sentido Natal, Parnamirim, de Ponte Velha ao centro. Senhor presidente, tendo em vista a solicitação por meio de ofício número 176, onde requer a arborização da BR-101, sentido Natal, Parnamirim, Ponte Velha Centro, nas proximidades da Uve Frios. Temos a informar que o referido trecho está em obras de acordo com o projeto de obras remanescentes e complementares da BR-101, possuindo todas as licenças ambientais necessárias. Sobre a questão referente ao plano de arborização da BR-101, conforme indicação de vossa autoria, informo que poderá ser enviado pela municipalidade o pedido para que seja feita análise quanto à sua implantação na BR. Atenciosamente, Walter Fernandes de Miranda Júnior. Isso aqui foi uma indicação do vereador Irani Guedes, número 579/2016, 584/2016, 603/2016. Senhor presidente, só para dar um recado aqui da primeira secretaria, onde quarta-feira vamos fazer a audiência pública sobre o mercado público. E muitos vereadores estão perguntando sobre o projeto. Eu conversando com o nosso secretário Rodrigo, e o projeto se consta no e-mail de cada vereador, no e-mail da Câmara, do e-mail da Câmara, que cada vereador tem em particular. Então é muito interessante todos os vereadores estudarem o projeto para a gente, na quarta-feira, estar na audiência pública, onde hoje, junto com o vereador Ítalo, Libinho, e a vereadora Cátia também fez reuniões, vão estar todos presentes aqui para a gente debater o assunto. Obrigado, senhor presidente. Boa tarde a todos e a todas. Registrar aqui no plenário a presença do nosso suplente vereador, doutor Yuri, em nome de qual quero parabenizar todos e agradecer pela presença mais uma vez no plenário, doutor Mário Medeiros. Hoje, três vereadores inscritos para fazer uso da tribuna. Eu convido a vereadora Cátia Pires para fazer uso da tribuna. Comunidade, sociedade parnamirense, meu boa noite. Ocupo essa tribuna nesta noite para discorrer sobre alguns assuntos. Primeiro, eu vou falar sobre a nova escola técnica lá do Nova Parnamirim, que estive agora à tarde, hoje o vereador esteve lá, né? Estou sabendo. Estive à tarde visitando as instalações da escola e fiquei satisfeita em alguns pontos, né? Porque a gente tem que abraçar e aplaudir quando se toma as iniciativas a favor da população, mas também fiquei preocupada com algumas questões, né?
de ordem estrutural que a gente precisa, essa casa precisa unir forças e tentar contribuir de alguma forma. Os cursos, né, na verdade, eles estão com 120 alunos. Quem nos recebeu foi a professora Sandra Pimentel, que é a gestora lá, né? 120 alunos. Tem um instituto, né, o ICE. Eu achei interessantíssimo, porque esse instituto é quem faz fazer o acompanhamento dessa gestão durante 3 anos. Então, como é um novo modelo de gestão, muito interessante que quem tem o know-how possa estar acompanhando de perto, fiscalizando, e com certeza terá um excelente êxito, porque é uma coisa inovadora no nosso estado e que a gente precisa realmente de alguém ou de algum órgão que tenha experiência nisso. É tanto que tem uma aluna, né, que foi de Recife, de Pernambuco, que é quem está fazendo a iniciação com todos os alunos. Nós chegamos no momento de confraternização, eles estavam no ginásio fazendo atividades recreativas, mas ao mesmo tempo socioeducativas, e foi muito interessante ver a participação deles ali, tão integrados, com uma aluna repassando todo o conhecimento que ela adquiriu. Então, a gente realmente fiquei muito satisfeita com esse feito. Mas, por outro lado, eu já digo, na nossa ida a Brasília, eu e a vereadora Ralença, na oportunidade que tivemos no FNDE, nós já tínhamos consultado, à época, na semana que tivemos lá, a equipe do FNDE, se na questão da abertura do sistema do PAR, né, da educação, se o município de Parnamirim poderia contribuir alocando recursos ou indicando aquela escola no quesito equipamentos. E o gestor disse que não teria problema nenhum. Então, nós vamos ao prefeito amanhã, eu e a vereadora Ralença, para pedir a ele que, na ocasião, que agora, no final do mês, é que o sistema está abrindo, que a Secretaria da Educação do município possa estar alocando recursos para equipamentos, porque somente as 3 salas de aula é que estão equipadas. Não tem ar-condicionado, a sala da coordenação não tem birô, a sala dos professores tem uma mesinha, eu acho que umas 3 cadeiras ou 4 cadeiras de plástico emprestado de outras escolas. O refeitório está com mesas doadas pela a escola Maria Cristina e a Dona Ivaldo. Então, assim, é um projeto muito importante para a educação do nosso município, para os nossos jovens, mas também a gente não pode esperar pelo Estado, que está falido. O Estado, ele está fechando escolas. Ao invés de a gente estar evoluindo, nós estamos retrocedendo. Então, é importante, eu já tinha falado com o prefeito sobre essa nossa... Uma parte, vereadora. Quem falou? Depois eu. Nós já tínhamos, antes da viagem, eu já tinha falado com o prefeito Taveira sobre essa questão do PAR, e ia tirar essa dúvida lá no FNDE. E, para nossa surpresa e gratidão, nós ficamos sabendo que poderá sim, o município poderá sim incluir no PAR solicitações de equipamento para aquela escola. Tão importante. A limpeza, o vereador já tinha falado aqui, mas nós vamos reforçar também, porque a limpeza só foi feita na parte externa e tem muito mato lá, né? Tem uma área lá, inclusive, com perigo de coco caindo, que é coco seco, que ali era uma área de camping, né? Então, tem muita planta, muita árvores que dão frutos, né? Então, a gente vai fazer essa visita ao prefeito. Antes de passar a parte, eu vou concluir aqui meu raciocínio, por causa do tempo, aí eu concedo uma parte. Professora Nilda, depois eu vou lhe passar algumas informações sobre o programa CRAC. É possível vencer, como nós combinamos, né? Vossa Excelência não poderia ir com a gente, mas estive lá com o Major Queginaldo, o coronel não estava, o coronel Dimas, mas eu vou fazer aqui uma pequena leitura somente para
para ilustrar, assim, e a gente ter um bom entendimento sobre o que é o programa. O programa CRAC é Possível Vencer é um programa lançado pelo governo federal com a finalidade de prevenir o uso e promover a atenção integral ao usuário de crack, bem como enfrentar o tráfico de drogas. Tem por objetivo aumentar a oferta de serviços de tratamento e a atenção aos usuários e seus familiares. É onde entra a história dos CAPs. Reduzir a oferta de drogas ilícitas por meio do enfrentamento ao tráfico e às organizações criminosas e promover ações de educação, informação e capacitação. O programa reúne diversas ações que envolvem diretamente as políticas de saúde, assistência social e segurança pública, de forma complementar, ações de educação e de garantia dos direitos. As ações são organizadas em três eixos temáticos: prevenção, cuidado e autoridade, que traduzem a articulação necessária ao enfrentamento do problema. A meta é que ao final de 2014, foi quando a gente recebeu a comissão aqui nesta casa, numa audiência pública, as redes de atenção à saúde, à assistência social e às ações de prevenção nas escolas tenham sido ampliadas, fortalecidas e, sobretudo, integradas. A instalação de instância de gestão integrada do programa em âmbito local deverá ser através de comitês que articule as áreas de segurança, saúde, assistência social e educação, entre outras, para o planejamento, a execução e avaliação de ações. Dito isso, eu estou aqui com a cópia do termo de recebimento de todos os equipamentos, né, o ônibus, os dois veículos Voyage, as duas motos, depois eu vou passar uma cópia para a vereadora, e as armas que estão com a polícia, né? Aqui também tem um termo de adesão. O prefeito Maurício Marques, na época, assinou esse termo, acredito que em 2013, foi quando o município de Parnamirim assinou esse termo aderindo a este programa. Então, deu para perceber, eu fiz aqui uma leitura bem sucinta, mas deu para perceber que é um programa muito importante para a prevenção das drogas, porque ele vai desde o início a prevenção das escolas, bem como o tratamento aos usuários e aos familiares, né? Então, quando a gente fala, toda hora que eu venho, já faz tempo que eu venho cobrando essa questão desses equipamentos, porque eles eram para ser entregue ao município. Aí a vereadora esteve aqui, visitou, o vereador ele também falou, e aí nós tivemos a curiosidade de saber como esses equipamentos eles estão sendo usados, porque ele é para ser entregue à polícia, está correto, aqui deixa bem claro. Mas o que não está sendo feito é a execução do programa. Então, depois da nossa visita lá, nós identificamos os dois veículos. Um está parado aqui atrás, nessa companhia aqui do lado, quebrado, foi batido e está lá parado. O outro está circulando, bem como as duas motocicletas. Então, o que a gente vai sugerir ao prefeito, a gente marcou uma audiência, nós vamos solicitar que ele crie esse comitê gestor, porque é necessário. Não adianta também eu ficar aqui cobrando a execução, mas o município tem que fazer sua parte também. Então a gente vai solicitar a formação do comitê gestor, como manda aqui a cartilha, e que a gente possa, no segundo momento, trazer a esta casa, né, convidar a Polícia Militar, todos os órgãos envolvidos, os CAPs, a Secretaria de Saúde, a Secretaria de Assistência Social, a Secretaria de Segurança, que vai, né, o projeto vai chegar aqui para ser criado, e que a gente possa contribuir, que esta casa possa contribuir com esse assunto tão importante. A gente não está aqui falando porque a gente acha que tem que falar de qualquer coisa. A gente fala de um assunto que a gente vem debatendo nessa casa há muito tempo. E, para nossa surpresa, eu fiquei muito assustada, a vereadora também, porque a gente tinha uma ideia,
de que aqui no nosso município ele tinha 30 policiais dia. Mas a gente fez uma soma lá com o subcomandante, é 20. São 20 policiais dia para cobrir de Pirangi a Bela Parnamirim. É um absurdo, é por isso que a gente, todos nós, todos os dias, temos casos e casos de violência, de crime, de assalto, de estupro, de toda a ordem de crime no nosso município. Porque é humanamente impossível que qualquer policial, qualquer comandante de uma companhia, de um batalhão de trânsito, ele tenha condições de trabalhar com efetivo desse. É humanamente impossível. Está na hora do governador já criar o nosso segundo batalhão, né, que aqui é o terceiro. Vai ter que se criar um outro batalhão, porque não há, não tem como comportar isso aqui. Voltar ao quinto batalhão, que é em Nova Parnamirim, que é no conjunto Pirangi, voltar a ser policiado, Nova Parnamirim ser policiada pelo quinto batalhão, porque desafoga o daqui. Então, são questões que a gente vai ter que debater nessa casa e cobrar de verdade, porque não há condição. A semana passada foi nosso amigo vereador Jeová. E quantos cidadãos que a gente não tem conhecimento passa pelo mesmo problema todos os dias, a qualquer minuto, a qualquer hora. Então, é um assunto que nós não podemos calar, nós não podemos simplesmente lamentar. Nós temos é que enfrentar esse problema de frente e cobrar das autoridades competentes. Antes de passar a palavra, eu vou só finalizar aqui minha fala, dizendo que amanhã vai ser lido aqui no expediente, não deu tempo de entrar hoje, há duas indicações. Nós ficamos muito preocupados, nós fomos chamados lá em Emaús, sábado, para alguns moradores que a gente está sempre conversando sobre os problemas de lá. E é a passarela. Hoje eu fui até noticiado na NTTV. A passarela de Emaús, ela foi retirada, já era previsto, né? Não é nada assim que a gente tomou de surpresa. Ela foi retirada pela obra e já tinha, já faz parte do projeto das obras do viaduto, dos 5 viadutos. Já tinha essa previsão de algum remanejamento de passarelas. E a passarela de Emaús era uma que estava nesse remanejamento por conta da obra do viaduto. Ela ficou em cima da obra. Mas é necessário que o DENIT, ele possa estar agindo com rapidez para recolocar a passarela. Vocês imaginem os moradores de Emaús que precisam de atravessar a BR para trabalhar, porque ali tem vários moradores que trabalham no Superfácil, que trabalham no posto de gasolina e outras empresas ali do outro lado da cidade. E é necessário que o DENIT ele tome a providência de o mais rápido possível instalar aquela passarela. Então a nossa indicação foi nesse sentido, de que o DENIT ele se prontifique a nos dar uma data de instalação daquela viaduto. Bem como a gente também quer saber, como a gente acompanhou esse processo todo de construção dos viadutos, as audiências públicas, inclusive fizemos duas em Parque Industrial e Nova Parnamirim, nós também queremos saber, para poder informar os moradores de Nova Parnamirim, quando se dará o início das obras dos viadutos de Nova Parnamirim. Então, essas são as duas indicações que a gente apresenta no dia de amanhã, mas que eu já faço aqui menção pela importância do assunto. Vereador Paulo, concedo uma parte. Obrigado pela parte, vereadora. É louvável esse tema que Vossa Excelência trouxe esta casa essa noite com relação à escola técnica que foi inaugurada agora recentemente, que é da alçada do poder executivo estadual. Eu não acho justo a educação do município aqui, ela é responsável pela educação infantil e fundamental. A gente sabe que nossas escolas se encontram a duras penas funcionando.
Eu não acho assim justo ou louvável a gente pegar recursos do nosso município e procurar levar para uma coisa que é da alçada do Estado. Primeiramente, eu acho que a gente devia se preocupar com as escolas, fazer com que elas passem a funcionar plenamente e depois pensar nessa outra questão, então cobrar do governo do Estado. Porque com certeza daqui para o ano que vem, do meio do ano, vai aparecer recursos, porque é um ano eleitoral, e com certeza vai vir. Então eu não acho justo fazer isso. É como diz o ditado, fazer filho na mulher dos outros. Eu não acho justo. Certo? Era só isso aí. Eu respeito, vereador, sua opinião, mas eu já tenho uma outra. Eu acredito que nós vivemos num mundo que tem que existir parcerias. Porque se a gente não procurar fazer parcerias, quem vai ser penalizado neste caso vão ser os estudantes do município. Porque, como eu falei, o Estado, ele está falido. Ele está falido na segurança, ele está falido na educação, na saúde, nem vou falar. Então, se a gente não procurar, de alguma maneira, dentro da legalidade, que foi o que nós fizemos, nós procuramos saber, no FNDE, se existia condição de, dentro do PAR, do município, alocar recursos para esse fim. Existe. Então, não vejo por que o município não colaborar. Não porque é governador tal, ou deixa de ser. Eu acho que devemos esquecer essa parte da política e voltar o nosso olhar para os estudantes da nossa cidade. Porque, por incrível que pareça, eu acho que ela me mencionou dois alunos, mas acredito que quando abrir novas vagas em final do ano, esse número deverá aumentar. Mas dois alunos vieram do colégio SEI, que é um colégio de nome, de renome, né, que só estuda ali quem tem condições de pagar, e eles tiraram os filhos de lá para colocar nessa escola. E são moradores de Nova Parnamirim, são moradores de Emaús que estão estudando ali, são moradores aqui dos bairros de Parnamirim, que estudavam no LA, outros estudaram no Maria Cristina, outros estudaram no Presidente Roosevelt, e foram remanejados para lá. Então, eu vejo por esse lado. Eu acredito que, com aquele dilema, um ditado que tem, que a união faz a força, né? Então, que nesse momento a gente possa unir nossas forças em prol do desenvolvimento e do bem-estar da nossa cidade. Mas o cobertor vai ficar curto se for fazer isso aí, né? Eu convido a vereadora Fativã para fazer uso da palavra e, por uma questão de justiça, você tem o mesmo tempo que a vereadora Cátia teve. Senhor presidente, senhores vereadores, uma boa noite a todos aqui que estão presentes. O que me traz a essa tribuna hoje são três assuntos. Não vou passar do meu tempo, não, viu, senhor presidente? Uma é sobre o cemitério público aqui de Parnamirim, né? São referente às minhas indicações de hoje. Número 282 e 283/2017, onde eu solicito ao Poder Executivo tendas para o cemitério público aqui de Parnamirim, do centro da cidade, e a mudança daquela entrada que tem, que é na rua Getúlio Vargas, para a lateral, né? Inclusive Binho colocou, né, sobre o saneamento, né, sobre aquela água que tem ali na frente do cemitério. E todos aqui, é de conhecimento de todos, a situação das pessoas que precisam enterrar os seus entes queridos naquele cemitério, né? Então a gente quer proporcionar a essas pessoas, claro que eu não quero que ninguém venha a falecer, de maneira nenhuma,
mas proporcionar a essas pessoas que, no momento de uma dor, de uma situação terrível, que é o falecimento de alguém, que possa ser realmente enterrado dignamente, né? Eu até comentei em uma outra sessão aqui que faleceu uma conhecida minha, que seria para enterrar às 4 horas da tarde, e no outro dia não conseguimos enterrá-la, precisamos adiar isso para o outro dia. Por quê? Por causa do alagamento, por causa que não tem nenhuma maneira de proteger essas pessoas nesse momento tão difícil. Então, eu acredito que pedir a sensibilidade do Poder Executivo para esses dois pedidos, incluo também o pedido do vereador Binho, a sensibilidade do Executivo para essas indicações que nós estamos apresentando nesse momento. Que é injusto. É injusto você passar por uma situação dessa e não ter o mínimo de respeito com a população. Um outro ponto que eu trago aqui para o plenário é um outro assunto, são a questão das ruas da nossa cidade. Inclusive, na leitura do vereador Rogério, no expediente de hoje, esse foi um comentário, uma indicação que o vereador Ítalo falou, numa outra indicação dele, sobre a sujeira que está na nossa cidade. Se vocês andarem em várias ruas aqui da nossa cidade, vocês vão perceber que ela está simplesmente imunda. Né? Aqui atrás mesmo da Câmara Municipal... Era uma parte depois. Aqui atrás mesmo da Câmara Municipal, pertinho da escola, se vocês passarem, vocês vão perceber essa sujeira enorme que está. Vou já dar a parte para o senhor, São Paulo. Vereador Paulo. Na rua da minha casa, no bairro Boa Esperança, rua Juvenal Lamartine, foi feita a retirada daqueles matinhos do canteiro. Juntaram todos os matos da rua inteira e jogaram lá na minha calçada. Vocês quiserem passar na minha rua, rua Juvenal Lamartine, está nessa situação. Né? Próxima primavera, Liberdade, se a gente for comentar todos os bairros aqui, vocês vão perceber a sujeira que está na nossa cidade. E por que está acontecendo isso? A gente fica se perguntando. O que está acontecendo? Né? O secretário Gutenberg, ele sabe tudo o que precisa ser feito. Mas o grande problema é como fazer isso. Porque, infelizmente, na secretaria, falta caçambas, retroescavadeira, faltam todo o material que ele precisa. Ele tem lá um carro de mão e pessoas para trabalhar. Mas, infelizmente, cadê o material maior? Cadê os carros que eles precisam utilizar para poder retirar esse material da rua? Se vocês andarem na rua, vocês vão perceber que realmente a nossa cidade está, infelizmente, imunda. Mas o que é que acontece? Todos os carros, eles são locados. Todos os carros são locados da Selim. E por que esses carros não estão lá? Porque, infelizmente, não está sendo pago. Não está sendo pagos às locadoras que é locados aqueles carros. Então, não tem carro para se trabalhar. Então, o retrato de tudo isso é nossa cidade suja. Né? Aqui pertinho da nossa cidade tem a Cari, uma cidade super limpa. Super limpa. Uma cidade bem menor do que a nossa, bem menor. Nossa cidade tem mais de 250 mil habitantes. Nossa cidade é a terceira maior cidade do nosso estado. Está vergonhoso.
Eu mesma sou apaixonada pela minha cidade. Nasci e me criei aqui na cidade. Então, eu estou triste com essa situação. E eu, como vereadora da cidade, as pessoas olham para mim e dizem assim, Fativan, o que está acontecendo? E qual a resposta que eu posso dar para a população? Em todos os meus discursos eu sempre falo isso. Porque a gente deve respeito à população, a gente precisa dar uma resposta à população, e infelizmente eu não sei o que falar. Infelizmente. Né? Porque a cidade, ela tem condições para bancar tudo isso. Nós somos a terceira maior cidade do estado. Eu acredito que nós já estamos como segunda em arrecadação. Nós não precisamos ouvir isso. Né? Então, o executivo precisa dar uma olhada para a nossa cidade. Né? Paulo Miranda, concedo uma parte. Obrigado pela parte, excelência. Tem a resposta para Vossa Excelência a respeito dessa questão que eu já me inteirei com o secretário e com o próprio prefeito. O aterro, o qual era colocado o lixo daqui, foi embargado pelo IDEMA e o município está licenciando outro terreno para poder resolver esse problema. Então, não é questão de caçamba, não é questão de nada disso aí. É questão de onde não tem que colocar o lixo realmente. Infelizmente, tem esse problema. Porque as pessoas, na verdade, colocam lixo na rua como não tivesse responsabilidade de nada, que eu sou contrário a isso aí. Eu acho que o município de Parnamirim já devia ter uma legislação mais coercitiva para fazer com que as pessoas que fazem suas podas e colocam nas ruas de forma irresponsável, eles têm que pagar por isso aí. Infelizmente, a gente não vê isso. Certo? Então, o pessoal só quer podar, botar na rua de qualquer jeito, não tem responsabilidade com nada. E o que está acarretando é justamente isso aí. O aterro lá foi embargado, certo? E está sendo licenciado outro terreno para poder passar a colocar o lixo. Por isso que a prefeitura não está conseguindo dar vazão, na verdade, essa quantidade imensa de lixo que tem em Parnamirim. Concordo plenamente com Vossa Excelência, mas a resposta, se a Vossa Excelência não sabia, a resposta é essa aí. Não sou o líder do governo, mas estou a par disso aí, ok? É a tua parte. Mas quando o senhor vereador falou sobre a contratação de um novo aterro, é isso? De uma área, mas quanto tempo ainda vai passar isso? Né? Porque a gente já está aí com 87 dias da nova gestão, não é verdade? E 87 dias o povo sofrendo com esse lixo na rua. E eu discordo com o senhor que é falta de educação do povo. No serviço público, infelizmente, a burocracia é grande. Quem é do serviço público sabe o que é isso aí. Mas o serviço público pode ser uma burocracia, mas quando se quer fazer, se faz. Né? São 87 dias. São 87 dias. Eu gostaria que a população respeitasse o regimento da casa, tá ok? São 87 dias da nova gestão. Então a gente precisa dar um retorno para a população. Se não encontrar esse local para colocar esse lixo, a gente vai passar ainda quanto tempo com um monte de lixo na rua? Então é uma grande preocupação. Um outro assunto que me traz a essa casa, eu acredito que a maioria que presenciou, ouviu no Facebook, em algumas redes sociais, a questão da saúde na nossa cidade, que é outro ponto seríssimo. É outro ponto que o lixo a gente pode esperar, mas a saúde de jeito nenhum, de maneira nenhuma. É algo para ontem. Quando você adoece hoje, se você não conseguir um atendimento, você morre. Você morre. O lixo não, até concordo. Você pode esperar mais um pouquinho. Mas a saúde, de maneira nenhuma. Como eu já falei, nós estamos há 87 dias da administração. Né? E quinta-feira passada, não sei se vocês assistiram, um caso de uma senhora na TV Cabugi, aqui de Parnamirim, que expôs a nossa cidade, né, com uma simples mamografia para fazer há 6 meses. Um pedido feito com urgência, por quê?
todas as irmãs dela já teve problema de câncer. E o médico precisaria saber como é que estava a situação dela, né? Porque detectou algo estranho, então precisava ver. E essa mulher vem desde outubro para cá com essa requisição, que os senhores têm esse conhecimento, sai do médico, vai para a central de marcação, vai para casa, vai para a fila de espera, de pré-agendamento. E ela se chateou, zangada com tudo aquilo, chamou a TV. E foi. Ela da casa dela, foi no posto de saúde, foi na central de marcação. E o que falaram para ela? Você vai continuar no pré-agendamento. E ela falou, isso é uma urgência. Contou toda a história novamente, isso na TV. E nada, você vai ficar no pré-agendamento. Pessoal, isso é um absurdo. Porque não é um caso à parte, não é um caso só para uma avaliação simples. Ela tem problemas na família. Ela já tem várias irmãs que tiveram problema de câncer. Então ela quer uma explicação para o problema dela. É saúde, é urgência, é vida que está... Deus abençoe que não aconteça. Mas se caso acontecer, quem vai se responsabilizar por essa situação? A pessoa já não tem condições, ela está procurando o atendimento e ela não consegue. O que, que a gente pode dizer para uma senhora dessa? Um outro caso também... Peça a parte à vereadora Fátima. Ok, só um minutinho, vereador Alex, só para mim terminar meu raciocínio. E ela conversou, o repórter também conversou com a diretora da central de marcação. E ela disse para ela o seguinte, que você vai ter que aguardar, em média, mais uns 2 meses. E sem previsão. Isso ela falou, não estou falando à toa, não. Ela falou na TV, para todo mundo ver, TV Cabo G. Então a senhora vai ter que aguardar mais 2 meses e ainda não lhe dou garantia. Quer dizer, é essa a resposta que a nossa prefeitura, a Secretaria de Saúde, está dando ao nosso parnamirinense. Então eu peço... Uma parte, senhora. Fátima. Eu peço até o nosso presidente, senhor Irani, o líder do prefeito também, Gustavo Negócio, que nos dê uma ajuda para solucionar o caso dessa senhora. Alex, vereador Alex, por favor. Agradeço pela parte, vereadora Fativan. Dentro da sua fala, eu queria colocar duas observações a respeito do que Paulo Miranda também, né, o vereador, falou. Eu também tive na secretaria, né, de limpeza, e o secretário também me deu essa mesma justificativa da questão do aterro sanitário. No entanto, eu entendo, né, que existe uma grande necessidade hoje de que a nossa cidade se encontre limpa, mas existe esse outro empecilho. Na medida do possível do que ele me passou, também eu vi assim que eles estão fazendo os esforços. E é muito importante que nós possamos obter essas informações para que a gente passe para a população. Porque, na verdade, a população... Eu entendo da grande importância da participação da população, mas eu faço sempre uma ressalva, que eu tenho feito o máximo para que as pessoas participem das sessões, justamente para elas ficarem informadas. Porque, na verdade, a nossa classe política, ela está tão desacreditada que tudo é motivo de sermos atirados pedra. Mas, no entanto, muitos que estão nas suas casas não têm a mínima importância ou preocupação de saber como funciona também a questão dos trâmites das leis. E, às vezes, atiram pedra. E eu também faço essa conscientização, não só onde eu ando, mas, né, no bairro que eu moro, mas em outros bairros, para que as pessoas também, antes de falar, e tenham assim essa informação. Porque elas veem o vereador, ou seja, nós, como o salvador da pátria. Nós não somos os salvadores da pátria, nós somos representantes do povo para dar essa resposta. Então, tenho falado isso, sendo que é claro que
o Chave Negócio, e o prefeito tem que, assim como nós também, ter essa preocupação de que isso seja solucionado. Mas isso eu vi na questão do secretário, que eu acredito que a Vossa Excelência visitou, e ele também me deu essa informação. O segundo ponto foi no termo da saúde municipal, onde a Vossa Excelência citou de um caso de uma conhecida sua, que há 6 meses estava para fazer uma cirurgia ou a marcação de exame, isso? Marcação do exame? 6 meses, né? E ainda não. Eu queria falar a respeito dessa situação o seguinte: o meu posicionamento, não só com o município, mas com o Estado, né, é sobre a questão política. Que o povo brasileiro, ele não sabe o que eles sofrem a injustiças de grupos políticos. Que muitas vezes, isso não só acontece no nosso município. Uma pessoa não vai a um posto de saúde, somente a um hospital da cidade de Parnamirim e não tem esse atendimento. Isso é uma coisa generalizada no Brasil. Mas às vezes as pessoas não entendem. Mas por que isso funciona? Justamente para que os vereadores, eles... alguns de cada setor, um da saúde, outro da educação, outro da segurança, eles se prevaleçam nos seus mandatos. Como, pastor Alex? Eu tenho privilégio na segurança, na saúde, na educação, e qualquer pessoa minha vai lá, se eu indicar, vai ser atendido. Então isso significa injustiça, porque a população deveria ser atendida de acordo com a necessidade que ela tem. Mas isso não funciona só no nosso município. Eu vou citar um exemplo. Nós temos uma instituição que ela recebe verba municipal, estadual e federal. E nós não recebemos dos convênios estaduais justamente por brigas políticas, porque nós não apoiamos um candidato que foi candidato a prefeito aqui na cidade de Parnamirim, e por isso ele foi ao governador e vetou uma verba estadual. Então o grande problema não está só no município, não está no estado ou não está no Brasil, está nos grupos políticos que impedem que o povo seja beneficiado do que eles têm direito. Ou seja, não é preciso que o pastor Alex indique alguém para ser atendido no hospital, ele tem que chegar lá e ser atendido, porque é direito dele. Não é preciso que eu, como vereador, agora tenha a força de ir lá na governadoria e liberar o nosso convênio, porque isso é verba destinada para as instituições. Mas, infelizmente, circula no nosso país essa briga política, onde eu não aprovo isso. E eu deixo esse parecer dizendo: teremos eleições em 2018, vamos ter vários candidatos a deputados estaduais. E será que o que nós, vereadores dessa casa, vamos indicar é o melhor, aqueles que têm serviço prestado para o povo, ou justamente aquele que favorece o meu grupo político? Eu deixo esse exemplo para todos. Obrigado pela parte. Vereador Rogério. Boa noite a todos. Mais uma vez, parabenizar essa casa com a presença maciça de todos vocês. A Vossa Excelência fez referência em dois assuntos: o assunto da parte de prioridade no atendimento de pessoas com câncer, e eu gostaria também de lhe parabenizar por esse assunto e trazer essa casa que eu estou fazendo uma indicação que se faz referência é exatamente esse tipo de prioridade. Que dá prioridade no atendimento na central de regulação aos pacientes acometidos de neoplasia maligna, o conhecido câncer. Né? Por lei federal, eles têm que ter essa prioridade. Certo? É inconcebível que uma pessoa que esteja com essa doença, ela precisa esperar 2, 3, 4 meses para ter um atendimento, para fazer um exame ou ser atendido por um médico. Então, realmente, essas pessoas, a nível não desmerecendo ou falando que outro tipo de doença ela não é tão, seja chegar tão grave e que também tenha uma certa prioridade ou motivação para que ela seja feita com uma urgência, mas as pessoas que têm neoplasia maligna, ela sabe o que está passando.
Então, eu acho mais do que justo e assegurado pela lei federal que ela tenha essa prioridade. Eu estou entrando nesta casa com um pedido de prioridade para que a central de regulação, ela realmente olhe e, se for o caso, estabeleça um atendimento, que tem que fazer assim, um atendimento diferenciado em relação ao tempo, não diferenciado, caracterizado por pessoa, mas em referência ao tempo, que seja mais prático, mais ágil e que dê tempo para que essas pessoas façam realmente os seus exames, sejam atendidos para que a possível cura chegue a ser concretizada. Também queria dar uma palavrinha a respeito da parte de podas. Eu estive na Secretaria de Limpeza, juntamente com o secretário. A gente sabe, Vossa Excelência, Paulo, que realmente a burocracia ela atrapalha um pouco, mas eu gostaria aqui nesta casa de parabenizar o secretário Gutenberg por toda a dificuldade que ele está tendo, mesmo com a certa dificuldade de início de mandato, porque realmente precisa fazer licitações, contratação de equipamento, mas ele está se transformando, vamos dizer, toda a equipe dele, dando parabéns também à equipe dele, num super-homem. Aonde nós sabemos que não existe uma lei específica para a coleta de poda. O município ela tem uma prática que ela faz essa coleta. Então as pessoas já se acostumaram a colocar as suas podas, vai lá, paga aquela pessoa, faz a retirada de sua poda dentro de casa, tira os galhos, mas coloca na calçada. Então a prefeitura ela tem uma rotina, uma logística de coleta disso aí, mas não é obrigação da prefeitura. Mesmo assim a prefeitura faz. E eu estive com Gutenberg falou que dentro de Nova Parnamirim, vereadora Fativan, essa coleta ela está em dia. Ele finalizava sexta-feira da semana passada, algumas pendências que tinham, mas estava a partir de segunda-feira hoje em dia. E me apresentou um cronograma lógico para atendimento dos outros bairros, que também já está sendo feito. E eu acredito, como ele também deixou explanar, que na normalidade da efetivação e contratação desses novos equipamentos, o município vai entrar na sua normalidade. Então eu gostaria de, através da casa, parabenizar toda a equipe de Gutenberg e do gestor Gutenberg à frente da secretaria. Muito obrigado pela parte. Fico muito feliz com a questão de Nova Parnamirim. Realmente, Nova Parnamirim eu não passei. Eu fiz as visitas nos bairros aqui mais no centro. Um outro problema também, eu acredito que todos viram há pouco tempo, foi a questão lá no CCPAR com a consulta de cardiologista. E aquele problema que aconteceu no CCPAR é um retrato de como está a população de Parnamirim quanto à questão de serviço público. As pessoas não aguentam mais, não suportam, elas estão explodindo. Então, aquilo ali foi algo que eu acredito que a boa parte que procura os serviços estão sentindo. Aquele momento foi um momento de explosão, de raiva, e uma grande preocupação minha é como aquele homem ele foi tratado naquele momento. Ele estava num momento de raiva por ter esperado tanto tempo e ter se atrasado um pouco e de repente ele ter sido tratado daquela forma. Então ali é o retrato de muitas pessoas que procuram o serviço público e não conseguem. E uma outra coisa, um outro detalhe também com a questão dos pagamentos de exames, das caçambas, dos fornecedores da nossa cidade. Precisa ser revisto isso, porque nós não estamos sendo bem atendidos por falta de pagamento. E até faço uma pergunta ao vereador Abidene com a questão do comércio, porque ele é um empresário. Perguntar para ele o seguinte: será que ele aceita fazer um cadastro na sua empresa, pessoas que estão com débito na empresa? Será? Então, a gente não pode culpar alguns fornecedores, algumas clínicas que não estão atendendo a Prefeitura de Parnamirim. Como que eu vou fornecer algo se não está pago?
Então precisa ser revisto toda essa questão de pagamentos com os fornecedores, né? Porque o que a gente sabe é que o que eu estou devendo, o que eu comprei hoje, eu pago esse mês. Mas o que está devendo, vamos pensar como a gente vai pagar. Vou pagar, mas como? Então, as dificuldades que a gente tem visto, né, na nossa cidade é justamente isso. As empresas, as clínicas, os fornecedores não querem vender para a nossa cidade, infelizmente. Então, deixa eu... Tá. É, já que Vossa Excelência me citou, vou falar. É, vereadora, cada caso é um caso. Todos sabemos da dificuldade que o prefeito Rosano Taveira pegou Parnamirim, e todos sabemos, do conhecimento de todos, que desde o dia 1º de janeiro as coisas vêm, ele vem trabalhando, não tem medido esforço, não só ele, como todos os secretários, para colocar as coisas em dias, para ajustar essa engrenagem, que todos sabemos que é uma engrenagem que foi perdida alguma pecinha pelo meio e precisa se ajustar todas essa engrenagem para que funcione na normalidade, né? Mas isso leva um tempo. Imaginou a gente pedalando de bicicleta, levou uma queda, vai levar minutos, talvez até horas, dependendo da queda, para se restabelecer e começar a pedalar. Certo? Imagina a cidade como Parnamirim, como a Vossa Excelência falou agora há pouco, de 250 mil habitantes. Todos os dias vem cada vez mais crescendo. Os problemas não são poucos, são muitos. Mas eu continuo acreditando que vivemos numa cidade que vamos ter dias bem melhores. É isso que eu acredito com essa administração de Rosano Taveira, que vamos ter um novo amanhecer feliz. É isso que eu tenho para falar, vereadora. Mas o senhor venderia para uma pessoa que está te devendo 140 milhões? Hoje eu não tenho só um cliente, vereadora. Saindo do meu âmbito político, para o lado comercial, não só um cliente, mas diversos clientes com a situação que ele está hoje, que eu digo que uma parceria comercial é como casamento, na alegria, na tristeza, estamos juntos. Ok. Já estou concluindo, senhor presidente. Então, nós não estamos falando nada aqui sobre coisas, nenhuma solicitação, nenhum pedido sobre assuntos mirabolantes. A gente não quer mudanças de construir algo grande. Nós queremos apenas que os serviços básicos funcionem. Saúde, educação, limpeza. Então, é isso que nós queremos, né? Estamos aqui, eu acredito que todos os vereadores, para lutar por uma Parnamirim melhor para se viver, por uma cidade limpa, uma cidade que você tenha vontade de estar nela e sendo atendido por todos os serviços. Obrigada. Eu queria fazer só um breve comentário dentro da fala da colega vereadora Fativan. Hoje eu estive na Secretaria Municipal de Saúde, falando com o secretário de Saúde, João Albérico, e João Albérico pagou, de sexta-feira para hoje de manhã, mais de 1 milhão e 300 às clínicas. Então, já está renovado o contrato, inclusive está no portal da transparência da prefeitura e no site da prefeitura. Já está renovado o contrato com a clínica de olhos Parnamirim, ali por trás da Arte Espuma, tá certo? Inclusive com o atendimento de oftalmologia, com a cirurgia de cataratas e também o atendimento do glaucoma, tá certo? Que é um programa que tem aqui no município, que tem um convênio com prefeitura municipal, governo do estado e governo federal, onde tem 357 pacientes que são imbuídos dentro desse programa. Foi renovado com a Unotrauma.
todas essas clínicas receberam, tá certo? E renovaram os contratos com a Físio. São em média de 8 a 10 clínicas que todas foram renovadas. Inclusive, já está no Diário Oficial do município, tá certo? De sexta-feira para hoje pela manhã, todas essas clínicas receberam, sim, pagamento, como também alguns fornecedores de medicamentos também receberam, tá certo? Então, as clínicas já estão aptas para o atendimento. E só uma coisa que eu queria frisar, aqui o doutor Yuri está presente, sabe de que eu vou falar, eu achei estranho realmente a resposta da diretora da Central de Marcação, como você falou, sobre a paciente da mamografia. Eu acho que a pessoa, quando está à frente de uma instituição respondendo por ela, ela tem que ter uma certa serenidade de resolver as coisas quando chega a você. E ela, como diretora da Central de Marcação, no meu ponto de vista, digo como profissional de saúde, Yuri sabe do que eu estou falando, o que ele teria que fazer era ela pegar a requisição desta paciente, já que tem uma questão de câncer, e ela ia resolver, levar o secretário de saúde para que fosse resolvido. Tá certo? É dessa forma, tá certo? Que as pessoas que estão à frente das instituições públicas, eles têm que fazer. Quando a coisa chega grave, ele não tem que dizer que não tem. Porque o paciente ele já vai na ponta. Ele já está sem saber o que vai fazer. Então, você tem que ter uma resposta. E a resposta não existe. Tá certo? A resposta é pegar e levar para quem resolve. Né? Não, lamentavelmente, ela não teve essa sensibilidade, eu digo assim, de pegar a requisição da paciente e procurar resolver, né, Paulo? Porque seria e é a forma mais prática e mais sensata da pessoa fazer. Isso se faz mesmo sem ser responsável por um serviço. Isso se faz quando a gente, mesmo como ser humano, né? Eu nunca chego um problema na minha mão, tá certo? Para que eu não tente pelo menos resolver. Aí se não conseguir resolver, aí é outros 500, né? Mas a gente tem que tentar. Porque a gente tentando, a gente está dando uma resposta. Se não tiver êxito, mas pelo menos tentar. Passo a palavra ao líder do prefeito, Gustavo Negócio. Obrigado, senhor presidente. Só respondendo aqui a questão da vereadora Fativan, onde eu tive na sexta-feira, esse final de semana, com o prefeito, tive também com o secretário João Albérico, onde o presidente Irani já adiantou a questão dos exames. Os exames foi pago mais até de 1.300.000, onde está renovando aí com as clínicas, vereadora. Porque é o seguinte, o prefeito está pegando débito, pegou uma cidade com débito, hoje todos sabem. Agora o prefeito não pode simplesmente sentar na cadeira de prefeito e só negociar débitos, débitos e débitos. Ficar trabalhando só para pagar o que está devendo. O que é que o prefeito está fazendo junto aos fornecedores? E está chamando fornecedor por fornecedor, dando a maneira de parcelar, de negociar, para que volte pelo menos os atendimentos básicos. Foi feito na educação e está sendo feito na saúde. E o que ele está propondo? O prefeito está conversando com cada fornecedor. O que ele está comprando em janeiro, ele vai pagar em fevereiro. O que ele compra em fevereiro, paga em março. Vai pagar em dia os fornecedores. Agora, o que vem de débito da gestão anterior, ele está negociando. Infelizmente, na Secretaria de Saúde, o maior débito que tem é na Secretaria de Saúde, que é em torno de 20 milhões. Em torno de 20 milhões. Aonde está o prefeito, o secretário de Saúde, tendo habilidade para negociar. Para negociar exames, para negociar a medicação, que está ficando, está regularizando a medicação. A vereadora disse que 87 dias. Mas imagina aí, vereadora, a senhora indo lá para o executivo, sendo prefeito da nossa cidade, pegar 87 dias com tantos débitos e fazer já o que o prefeito Taveira fez. Como está negociando dívida. Negociou até a dívida dos encargos sociais que estavam atrasados, que para mim, depois de muito tempo, não veio com o FPM zerado. Depois de muito tempo. Então, para tranquilizar a vereadora e os munícipes, como o Irani falou, volta a falar, as clínicas estão sendo pagas,
estão renegociando, estão parcelando os fornecedores que ficou em débito, como o nosso amigo Abdênio falou. A empresa dele com certeza tem débito, muito para receber. Muito para receber, até já tive essa conversa até particular, onde ele confidenciou. Aonde, na hora que não pode, como está em crise, temos que negociar o que estamos devendo. Temos que negociar o que estamos devendo. Imagine também, já pegando dívidas anteriores. Por isso, o prefeito Taveira está negociando, sim, com cada fornecedor, para que seja resolvido, e está resolvendo. Está resolvendo. Principalmente a questão de exames, que é onde mais dói, que é na doença. E a questão da sujeira que estamos vendo a cidade com as podas, aí que é mais a sujeira, é mais as podas, que é o lixo domiciliar, está em dia. Mas a questão das podas é o seguinte, vereadora e vereadores. Está sendo feito um novo contrato com uma nova empresa. A vereadora disse, não, mas burocracia. Ou se faz direito com licitação ou vai fazer errado. Se for fazer errado, tem que começar amanhã. Mas tem que fazer toda uma parte burocrática, onde está renovando e contratando caçambas, contratando para fazer todo esse trabalho, que já está já em fase de finalização. Tivemos um problema, sim, com o terreno, onde o IDEMA embargou o terreno, onde colocava as podas, as sujeiras em si. Onde o prefeito está vendo a empresa para solucionar esse problema, daquela de triturar todos esses entulhos, as madeiras, tudo, para ser feito esse trabalho, onde logo eu tenho certeza, com a capacidade do prefeito, a capacidade do secretário Gutenberg, que todos aqui conhecem o trabalho de competência do trabalho Gutenberg, com certeza esse problema vai ser resolvido, está sendo resolvido. O Gutenberg, com pouco que tem, está fazendo para os bairros. Agora também vamos aqui também ser bem... francos, onde também a população tem que ajudar. Onde é que a população tem que ajudar? É muito fácil chegar, jogar a pedra da administração. Mas muita gente, muitos casos em Parnamirim, a senhora sabe, vereadores, a vereadora e vereadores, que a mal uma vez o carro tira, eu acho que foi Ítalo que uma vez deu um exemplo, às vezes o carro tira o entulho, quando acaba de tirar o entulho, chegam as caçambas cheias de lixo jogando no mesmo local. Chega lá, mal acaba de tirar. Isso daí para Ramirim, estamos, como o vereador Paulo também, tem que fazer um trabalho de educação. Nesses dias agora em Nova Parramirim, estava um cidadão jogando a geladeira velha no meio da rua. Uma geladeira velha no meio da rua. Olha onde que estamos também. Hoje a gente passou aqui no ali, até comentei com o Ítalo, como a gente estava hoje lá no mercado, onde estavam fazendo as ruas, a limpeza das ruas aqui em Santo Reis. Mas a gente já vendo que o mato bem verdinho, onde uma esquina já tinha passado o carro de limpeza e no outro já estavam jogando entulhos de novo. Aí, vereadora, a gente pode trazer aqui 300 caminhões que não vai dar vencimento. Pode trazer 300 caminhões, pode ser o que for, que não vai dar vencimento. A verdade é essa. Temos também que fazer um trabalho educativo com a população. Senão... Não vamos nadar contra a maré. Pode falar, vereadora. Vereador Gustavo, eu sei de toda a dificuldade que tem a prefeitura, eu sei de tudo que está acontecendo, de todas as dívidas, né, que vem de trás até aqui. E a população, ela precisa de uma resposta. Senhora. A mim não precisa dar para mim, precisa dar para a população. No momento que as coisas estiverem dando certo, que as pessoas estiverem indo no seu posto de saúde, tendo atendimento, nas suas escolas, não voltando para casa por causa de merenda, por causa de qualquer outro problema, eu serei a primeira a parabenizar o governo. Pode ter certeza disso. Mas enquanto isso não acontecer, eu vou precisar falar e mostrar para a população. Certo? Obrigada, só isso. Com certeza, vereadora, está fazendo o trabalho mais que certo em fiscalizar. Em breve, vereadora, a senhora vai estar nesse plenário parabenizando aqui o nosso prefeito, que eu confio essa nova administração, pode ter certeza que breve a senhora vai estar aqui e também parabenizo o trabalho de vossa excelência.
grande trabalho que é de fiscalizar. E estamos aqui, aqui para dar respostas. Respostas também estamos à disposição até de ir lá também no local, ir em secretarias e trazer secretários para falar como está a situação. E trazer até o próprio prefeito para a reunião para saber, mostrar a situação até financeira da prefeitura. Pois, vereador, vou ficar muito feliz que a senhora estiver parabenizando e vai ser logo, logo. Então, isso aí são as nossas esclarecimentos, senhor presidente. Também eu tive aqui registrar hoje a reunião que tivemos sexta-feira, né, Ítalo? Com os vereadores e a secretária de Educação e a secretária de Junta e a parte jurídica, né, da Secretaria de Educação. Uma reunião muito boa, muito produtiva. Eu acredito que a Comissão de Educação desta casa deve trazer amanhã, talvez em dia mais ítimo, né? Devem trazer aqui ao plenário, né? Mais ou menos o que foi discutido na reunião. A reunião começou por volta das 9h20 da manhã e terminou de 1h20 da tarde. Não foi, Nilda? Então a gente ficamos ali, mas realmente ela trouxe uma explanação realmente da real situação da Secretaria de Educação. Escutou os questionamentos dos vereadores, né, foi muito proveitosa. Eu acho, Paulo, que é por aí mesmo. A gente tem que estar fiscalizando e também tendo conhecimento de como está a realidade lá. Foi muito importante isso. Antes de encerrar a sessão, vou passar aqui para o nobre amigo, colega vereador, pastor Alex, que ele tem um convite a fazer à população. Oi. Não, é só o convite para o pessoal, né, que lá no plenarinho vai ter a salada de fruta que a gente se comprometeu, viu? Mas pode conceder o tempo da liderança ao Gustavo. Presidente, só que o questão, não, vamos falar amanhã da indicação para a gente comer a salada do meu amigo vereador pastor Alex, e também aqui para fazer aqui, parabenizar que está pastor Sandoval, o pessoal do ProAnfa, onde também está levando o ProAnfa lá para o município de Várzea, onde tem o nosso amigo Ítalo, que vai ficar responsável, está aí Parnamirim levando para o estado o ProAnfa aí, que é um trabalho bem desenvolvido na cidade, e parabeniza a todos que fazem o ProAnfa. Parabéns, pastor, e nosso amigo Ítalo, que está aqui presente no plenário. Pastor Danilo, eu acredito. Estava olhando para Ítalo aqui. Pastor Danilo, desculpe, pastor Danilo. Gustavo gosta de Ítalo, viu? Como não tem nenhuma matéria da LBR, vamos encerrar a sessão e convocar outra manhã às 17h30.